Bora lá então, galera, continuar, ó. Chegou aqui, vamos fazer esse unboxing. Vamos lá. E... cartinha do Érico Borgo, que ele fala as coisas que vem. Sempre é importante você dar uma lidinha, pô, legal. O Borgo faz as coisas com carinho pra gente, pô, então tem que prestigiar, né, galerinha? Hoje você vê que eu tô com... hoje eu tô com participação especial aqui do meu cachorrinho, né? Na verdade, dos meus dois cachorros. Dois estão aqui. Plastiquinho. Olha o plastiquinho. Ele tá interessado na minha cabeça. Vamos lá, galera. Primeiro item. Olha, tem um monte de coisa aqui. Bora lá. Olha aqui. Matchbox exclusivo Harry Potter. O que será que é isso aqui do Harry Potter? Ah, olha só. Olha aí. Olha aí. O símbolo das escolas aí. Gryffindor. Sonserina. É o outro, eu não sei se manja aí, eu não sei, confesso que o Velho Nerd não é muito do Harry Potter. O símbolo das escolas. Muito legal, hein, galera? Bem legal, olha aí. Guardar tua foto. No caso, o Velho Nerd guarda, não uso. Não uso as coisas, olha aí. Primeiro item. Harry Potter.